Ora, como é que é, pessoal? Daqui com o Marcelo Couto e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês vão ver neste vídeo, eu vou estar a mostrar um pouco do meu dia. Não foi um grande vídeo, mas foi um novo projeto aqui do canal. Um projeto para mim e um projeto para vocês todos me apoiarem e começarem a ver e tenho a certeza que vocês vão gostar. Malta, eu tenho a noção que isto está preto, eu sei bem disso. O que acontece é que eu estava a ver os vídeos pela minha própria câmara e eu eliminei o vídeo de início, início do vlog. Por isso, Maltinha, pelo menos está aqui a passar o meu Instagram, já sabem, seguir aqui o meu Instagram e fiquem com o vídeo. Por isso, siga, siga. Maltinha, estava no portão, eu estava a dizer 0 a 10, este iogurte eu dou tipo um 7, 8. O iogurte é bué da saboroso e aconselho, eu recomendo a vocês experimentarem. Por isso, agora sim vamos para o treino. Por isso, fiquem com o treino e até já. Making love with you, so I'ma sit and just lay in my bed with the frost in my head, getting stuck to the race with you. Fall asleep and cruise, no. Stress is getting just a little bit lower. Mind's getting just a little bit closer. Find somebody in my life that can make it through. I'll be lost, I'll be found in the broken. A way out in the crowd, feeling open. Find somebody in my life that can make it through. That one's just me, time's right. Together till we make it. About to take a life like we're running out of patience. My mind's gone out way too far. Yeah, I'm not right, but I'm here. About to fake it. Yeah, we can work together till we make it. About to take a life like we're running out of pages. I know that times have been hard, but that's alright, cause we found it. Stress is getting just a little bit lower. Mind's getting just a little bit closer. Find somebody in my life that can make it through. I'll be lost, I'll be found in the broken. A way out in the crowd, feeling open. Find somebody in my life that can make it for. That one's just me, time's right. In my head, getting stuck to the race with you. Fall asleep and cruise, no. Stress is getting just a little bit lower. Mind's getting just a little bit closer. Find somebody in my life that can make it through. I'll be lost, I'll be found in the broken. A way out in the crowd, feeling open. Find somebody in my life that can make it through. That one's just me, time's right. Got me singing right in the dark. No feelings I couldn't start. Ooh,
And I swear I proved all the weights out here. Got my drink and trying to care what to do, what to do, yeah. I'd rather fake it, yeah, we can work together till we make it. Rather take a life like we're running out of patience. My mind's gone out way too far. Yeah, I'm not right, but I'm here. I'd rather fake it, yeah, we can work together till we make it. Rather take a life like we're running out of pages. I know that times have been hard, but that's alright, cause we found it. Stress is getting just a little bit lower. Mind's getting just a little bit closer. Find somebody in my life that can make it through. I've been lost, I'll be found in the broken. A way out in the crowd, feeling open. Find somebody in my life that can make it through. That one's just me, Tom Strong. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. We'll be right back.
maltinha, acabei de chegar de treino, pá, infelizmente fiquei sem um bocadinho de bateria na câmara e agora estou com pouquíssima bateria e isto não está a focar, não sei porquê. Ok, está focado. Agora vou comer um coisinho de uvas, claro que não pode ser nada abusado, porque a uva própria tem alguma gordura. Vou comer um bocadinho de uvas, porque também tem a sua proteína. Eu acho que não cheguei a dizer no vídeo, mas vou escolher um colega meu ao aeroporto. E pronto, malta, vou-vos mostrar o caminho. Vou acompanhado com um colega meu, ele de certeza absoluta que me vai ajudar. E isso, maltinha, já vos mostro o que é que então eu vou comer de uvas. Esperem aí. Esperem aí, malta, deixem-me colocar aqui a câmara. Deixem-me pousar aqui, vou tirar assim um caixinho de uvas. Isto é pouco, mas sim, se comer dois coisinhos destes de uvas, não me faz mal nenhum. Claro que a uva não é mais aconselhada, mas pá, eu já tenho comido muita maçã e tenho sempre aquele medo de ficar sem depois me apetecer comer maçã, estão a ver? E eu adoro maçã. Pronto, maltinha, vou comer isso, vamos para o aeroporto, vou buscar o meu colega, vou-vos mostrar, por isso é isso, maltinha. Se estás a gostar do vídeo, deixa o teu like, subscreve, partilha, comenta e siga. Bota que tem, malta. Prontos, maltinha, está aqui o Vinhas, a acompanhar, já sabem, bebam muita água, já é a segunda garrafa de 1,5 litro que eu bebo do dia, e é isso, maltinha, siga, vamos para o aeroporto, aqui no nosso menino, siga, acabou-nos de fazer 261 mil, bota que tem, maltinha, sempre a dar alegria a este carro, e em breve vamos ter vídeo do carro, siga. Prontos, malta, depois de algumas horas, são neste momento 6h40, um gajo foi treinar, falar aqui um pouco com vocês, estou sem camisola mesmo, é verdade, pá, se tiver, malta, estou bem cansado, porque são neste momento 6h42, 43, ok, 6h43, para quem me segue no Instagram, sabe bem, o que é que se tem passado. Maltinho, para quem não sabe, então fui... Não é para quem não sabe, mano, what the fuck. Para quem sabe, então fui ao ginásio de manhã. Fui buscar o meu colega ao aeroporto, gravei só aquilo no, um bocadinho na viagem. E depois não gravei mais nada. Para quem não sabe, vou dar um passo grande na minha vida. Vou experimentar outro país e fui tirar o passaporte. Fui tirar o passaporte, eu não gravei nada porque eu ia com o meu irmão e pronto, só pá, também não fazia muito jeito porque eu não tinha estado com o meu irmão desde que cheguei da Bélgica. Estive com ele um pouco, cheguei agora a casa, tive aqui mais um cliente e agradeceria ao meu primaço, que eu tenho a certeza que vai estar a ver este vídeo, mais um cliente para lavagem de carro e interior, por isso se és aqui da minha zona, etc, se quiseres, como é óbvio, eu faço lavagem normal, a lavagem premium e a lavagem com cera, que é a lavagem premium com cera. Pá, entre em contato comigo no Instagram e marcamos hora e vens cá lavar o carro, tudo os seus valores, tem a lavagem normal que é 15, lavagem premium 20 e a lavagem premium com cera 25, ok? Maltinha, falando outra coisa, hoje foi basicamente, eu posso dizer, o meu segundo treino. Mas por outras palavras posso dizer que foi o meu primeiro, porque eu tive na quarta-feira, tive o meu treino físico, tipo, para ver como é que eu estava fisicamente, e para o meu personal trainer ver como é que eu estava, e hoje sim posso dizer que foi o meu primeiro treino. Claro que eu não sou perfeito em tudo, claro que uma pessoa aos poucos está a aprender, está a me ensinar, muitas das coisas podem ter saído mal, é verdade, mas opa,
Lá está a intuição que é derreter, derreter, derreter calorias e dar tudo. Agradecer ao Zé, que é o meu personal trainer. Eu sei que ele vai estar a ver este vídeo. Um obrigado mesmo por tudo, opa, e pelo stress. Não é pelo stress, mas sim pela dedicação. Eu sei que sou um pouco chato, etc. Mas opa, sai de mim, sou mesmo assim e estamos a dar duro e estou no foco. Maltinha, espero que vocês gostem deste projeto. Vai ser um projeto que eu vou focar, vai ser um projeto que me estou a dedicar ao máximo, porque eu quero fazer um resultado mesmo dramático. Eu num mês quero ver a minha evolução, dando o meu melhor. Quero-vos mostrar a minha refeição, porque não tive mesmo tempo de conseguir-vos mostrar a minha refeição. Eu, se conseguir me lembrar neste momento, eu vou-vos mostrar a minha refeição aí. Vai aparecer para aí, que eu tenho fotos, que eu tenho que mandar ao meu personal trainer. E é isso, maltinha. Eu vou-me despedir de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixa o teu like, subscreve, comenta, partilha e partilha com os teus amigos ao máximo. E é isso. Vou deixar aí uma foto por fim, também da minha refeição da noite. E é isso. Estamos juntos e fiquem bem.